Aquela porta, fecha-se bem. É melhor, tem ar-condicionado ligado, a porta aberta. Vamos sair ou ficamos? Não está. Vamos ficar aqui. Depois temos uma qualidade por melhor. Está bem. Está bom? Sentes-te muito mal? Eu não. Menino, não estou a falar comigo. Eu não me sinto mal de nada, não. Eu estou tranquilo então, com todos. Coordenadora, nós depois vimos. Com todas as configurações, também está bom, ok? Vamos aí, já estamos atrasados, vamos aí começar. Pronto, podemos, né? Então, bom dia e obrigado, grande Ego. Obrigado por estarem aqui, por terem vindo, por terem acorrido ao nosso apelo à conferência de imprensa. Nós, como Movimento Cívico MUDEI, vamos apresentar hoje dois pontos. Vou começar por explicar um bocado os números que muitos de vocês têm acompanhado na nossa página, na nossa plataforma de contagem paralela, como chegamos a eles, como processamos as atas e tudo. E a seguir vamos fazer a leitura do nosso posicionamento em relação a todo o processo eleitoral que nós temos vindo a observar desde dezembro de 2021. Pronto, pedi desculpa por este atraso de quase meia hora. Estão agora criadas as condições, espero eu, e os atrasados, para além desta meia hora, perderão esta grande apresentação. Estou a brincar agora, não é? Ora, muito bem. Então, nós temos estado a computar as atas que temos recebido desde o dia 24 de agosto, a partir do momento em que elas começaram a ser afixadas, aliás, um bocado antes, começamos a ter os resultados vindo de algumas das assembleias que acabavam as contagens e nos mandavam as fotos das atas de mesa ou das atas síntese, ainda antes de elas serem fixadas. E a forma como nós procedemos inicialmente foi contar toda e qualquer ata que nos chegasse. O nosso trabalho era muito dependente da boa vontade de quem deve cumprir a lei, que não cumpriu sempre. Todos que aqui estão sabem que há assembleias de voto em que a obrigatoriedade de se afixar a lei não foi cumprida. Há assembleias de voto em que houve uma negação de o fazer por alegadas ordens superiores e, portanto, nós tivemos uma dificuldade adicional em recolher atas, sobretudo em províncias que não sejam Luanda. Né? Luanda foi a província com mais atenção da sociedade, mais pressão e de onde recebemos muitas atas. Acontece que, ao computar as atas, a gente aponta os resultados de como chegavam, como vos disse, e ao chegar aos cerca de 300 mil, nós sentimos uma necessidade de ver a qualidade da nossa amostragem, sabendo que seria impossível nós termos acesso a todas as atas do país. Impôs-se uma necessidade de que a nossa contagem fosse representativa. Ou seja, aqueles números que nós estávamos a colocar na plataforma tinham de representar cada província e a nossa intenção era representar cada município do país. Não chegamos a conseguir atas de todos os municípios, mas temos atas de todas as províncias. Eu vou mostrar-vos a seguir como nós procedemos para a distribuição proporcional desses votos, dessas atas. Tivemos que, usando o censo de 2014, vou-vos mostrar aqui, calcular a distribuição de eleitores por cada província. Portanto, sabendo que Luanda tem cerca de 30%, a Huila é a segunda praça eleitoral com cerca de 10% e assim sucessivamente, Benguela, Uambo, Kwanza Sul, portanto a partir daí é 8%, 6%, 5% e vai descendo. Nós fomos calculando quantos votos deveríamos ter para cada província de acordo com esse peso proporcional no universo de eleitores. Fomos mais longe e, tal como tínhamos feito quando das sondagens, nós, usando também o censo de 2014, e por isso vocês estão a ver aqui 7 municípios para Luanda ao invés de 9, nós calculamos também a proporção de cada município dentro da província. Calculamos não, tiramos do censo de 2014. Portanto, o município de Luanda, que na altura incluía o que é hoje o Quilamba Quiache, portanto, o Quilamba Quiache nós contamos como Luanda,
O município de Luanda tem 31,6%. Portanto, para a província de Luanda, nós teríamos forçosamente de contar 31% de cada valor que nós incrementássemos do município de Luanda, e assim sucessivamente. Para Viana, 23,1%. E fizemos o mesmo para as 18 províncias. Vocês podem ver aqui a Huila, com os seus 14, 12 municípios, também com as suas proporções. O Lubango com 31, e depois daí para baixo Matala, Xibia, Caloquembe, e assim sucessivamente. E Benguela, a mesma coisa. Fizemos para todos os municípios do país essa distribuição proporcional. A seguir, e foi nesta fase que alguns se perguntarão, provavelmente há de ser uma pergunta que vão fazer a seguir, porquê que a nossa contagem passou dos 300 mil que já estava para 200 mil? Justamente porque nós nos apercebemos que havia municípios que tinham, estavam sobre-representados na contagem e que poderiam introduzir uma ideia distorcida de quais eram, qual era a nossa projeção para o resultado nacional. Falo sobretudo do Lubango, onde tivemos muitas atas que estão a ser processadas lá diretamente pelo Manuel das Mangas e que estava com cerca de quase 45 mil votos. Ora, vocês vão ver aqui agora, com 500 mil votos no total, nós tínhamos que atingir para o Lubango sozinho 15.550. Tínhamos ainda quase 300 mil e estávamos já com 45. Ou seja, estava sobre-representado, então nós tivemos que abater votos do Lubango para trazê-lo às proporções devidas. E foi nessa altura que os nossos números passaram de... aquilo estava 50-45, portanto 50 liderava o Adalberto, tinha 50-46 ou 50-45. Nessa altura, os nossos números, assim conseguimos atingir a proporcionalidade municipal ou territorial, os nossos números chegaram a este empate técnico que nós vemos aqui. Estava 47-48, 47-49, e ontem um objetivo seguinte, o patamar seguinte, que eram os 500 mil. Ontem, ao terminar a computação dos votos do Zaire e do... Houve um momento em que o João Lourenço, com os mesmos 48%, passou para cima. Devem ver aqui ao lado o número de votos total. E perceber que a margem da nossa projeção é muito pequenina. O João Lourenço está com 204.830 dos votos contados por nós e o Adalberto com 205.252. Ora, com projeções com números tão apertados, é muito difícil nós podermos tomar uma posição. Para nós, isto são resultados inconclusivos. É muito difícil tomarmos uma posição e dizer... pelas nossas projeções, ganharia candidato A ou ganharia candidato B, de acordo com os votos depositados nas urnas e de acordo com as atas síntese. Algumas delas podemos considerar de índole duvidosa, mas não é disso que nós estamos a tratar aqui. Isso cabe a quem entende das atas. As atas estão disponíveis na nossa plataforma. Ainda não encontramos a forma de... Eu posso tentar mostrar-vos aqui uma, por exemplo, que eu sei que consigo mostrar-vos. Ainda não é... Ainda é um bocado labiríntico para chegarmos acho que é esta aqui. Para chegarmos a visualizar como a Assembleia foi contabilizada, por exemplo, esta é uma Assembleia 10.766 no Lubango. Não era esta então. Mas aqui, entrando na Assembleia certa, nós conseguimos. Assembleia contabilizada, uma Assembleia que nós tínhamos escrutinado, aparecem os resultados nesta página dessa Assembleia e embaixo aparece a ata síntese. Essa não é a forma que nós queremos exibir a ata síntese. Nós queremos que ela esteja disponível com dois cliques a qualquer utilizador. Portanto, como podem ver, nem eu próprio consegui chegar à ata que vos queria mostrar, não sendo esta a forma ideal de a ter. Mas podem acreditar que todas as atas que nós computamos estão aqui inseridas. Deixa eu ver essa se está. Também não. Não estava, porque quando eu abrir a Assembleia aparecem logo aqui os resultados da Assembleia referida, a escola número 64 da Huila, a longitude, latitude, tudo, e aparecem aqui os resultados todos e as percentagens. Portanto, tem que abrir a Assembleia certa, mas não é o método que nós queremos para as pessoas poderem aceder às atas. Pronto, então explicado está que ao chegarmos depois, ao arranjarmos a nossa amostragem, ao chegarmos aos... aquele equilíbrio de 47 e 48, a partir daí
nós determinamos que qualquer incremento de contagem tinha já de obedecer a esse critério. Por isso a tabela que vocês veem aqui. Se eu viesse, por exemplo, nós aqui o nosso objetivo era 500 mil. Se eu vier aqui, eu quero que reparem nesta coluna onde diz o que devia. Okay? Vejam como ela se vai alterar. Se nós tivéssemos conseguido preencher a proporcionalidade para os 500 mil e chegar aos 500 mil votos, o nosso objetivo a seguir passaria a ser, por exemplo, 750 mil. Inseriríamos aqui 750 mil e atenção aos números que vão se alterar. Repararam como alteraram os números aqui da coluna? Não sei se repararam. Ok, então vejam, aqui agora está 233.250 aqui no Lubango, ok? Eu vou voltar a pôr os 500 mil. 500 mil. Agora repararam. Portanto, ao atingir o objetivo seguinte, nós observaríamos o nosso pacote de atas e veríamos se seria possível atingir o objetivo a seguir. Posso afirmar desde já que, mesmo que a gente consiga chegar aos 500 mil, dificilmente vamos mais adiante, porque era preciso depois voltar a ter outro pacote de atas para representar cada município. E isso tem sido, à medida que nós avançamos na contagem, cada vez mais difícil, ter as atas de cada município proporcionalmente. Então, o objetivo separaria nos 500 mil. Assim sendo, acho que está mais ou menos explicado porque é que ontem conseguiram ver, por um momento, por algumas horas, o João Lourenço com os mesmos 48%, mas mais 500 votos que o Adalberto, a passar para cima, porque nós estávamos a computar atas de municípios e de províncias onde os resultados são favoráveis ao MPLA, nomeadamente o Cunene, algumas do Bié, Moxico. E depois, para o equilíbrio proporcional, nós fomos introduzir as atas de províncias como Zaire e Cabinda. Então, ao terminar o nosso ciclo, para fechar esse patamar para chegar aos 500 mil, que não chegamos, como vem, voltou então a estar em cima por uma margem mínima o concorrente Adalberto Costa Júnior. Repetir que não são resultados conclusivos, muita gente estava na expectativa de sermos nós a fazer a contagem oficial é uma, a contagem de quem pode contrapor os resultados oficiais é quem tem todas as atas de todas as assembleias do país, não é o nosso caso, o máximo e o melhor que nós podemos fazer são projeções, e projeções com este tipo de margem não permitem conclusões muito para além daquelas que nós apresentamos aqui. Acho que é tudo. Depois da nossa leitura de tomada de posição, abriremos as perguntas e respostas. Acho que não adianta fazer interrupção para perguntas agora. Vamos terminar com a nossa apresentação e depois então estaremos a vosso dispor para quaisquer questões relacionadas com tudo. Obrigado. Acho que está tudo, não é? Obrigada. Yeah. Obrigada. Uhum. Agora saio. Eu não vou ler, não é? Estes microfones vão andar de boa. Yeah. Posso desligar assim? Yeah, fecha aí a coisa. Yeah. Pronto, então assim já podemos ficar mais. Assim é que é bom. Sentimos-nos. O movimento cívico Mudei é um movimento cívico apartidário pela verdade eleitoral que com este posicionamento público pretende partilhar com todas e todos a sua análise apoiada em evidências sobre o processo eleitoral. O movimento cívico Mudei afirma categoricamente que as eleições gerais de 24 de agosto de 2022 não foram justas nem transparentes e resultaram na perversão dos princípios que devem reger um Estado verdadeiramente democrático e de direito. O Mudei recorre aos seguintes factos que marcaram o processo eleitoral em Angola para fundamentar a sua posição. Em relação ao contexto e ambiente legal,
de forma consistente e unilateral, foram utilizadas as instituições e as leis de forma discricionária, para dar uma vantagem indevida a quem pretende preservar o poder, como se pode demonstrar pelos factos abaixo. Primeiro, o Conselho da Magistratura Judicial designa Manuel Pereira da Silva, presidente da Comissão Nacional Eleitoral, a 16 de janeiro de 2020. A 24 de janeiro de 2020, a UNITA introduz uma providência cautelar para impedir a investidura do designado. O juiz conselheiro do Tribunal Supremo de Angola, Agostinho António Santos, e outros três candidatos que perderam o concurso à presidência da Comissão Nacional Eleitoral, CNE, pedem a nulidade do processo, a suspensão da tomada de posse de Manuel Pereira da Silva, por inadequação do perfil do candidato e irregularidades na candidatura. O Tribunal Supremo, até hoje, não se pronunciou. Ponto 2. A Assembleia Nacional aprova, a 21 de março de 2021, a proposta presidencial de revisão pontual da Constituição da República de Angola. Entre outras questões, versa sobre a clarificação dos mecanismos de fiscalização política do Parlamento sobre o Poder Executivo e assegurar o direito de voto aos cidadãos angolanos no exterior do país. Esta revisão pontual, além de ter retirado à Assembleia Nacional o poder de interpelação direta do Presidente da República, não respeitou o disposto na Carta Africana da Democracia, das Eleições e da Governação, no seu capítulo 4, da Democracia, do Estado de Direito e dos Direitos Humanos, e no seu artigo 10.2. Ponto 3. A proposta de revisão da Lei Orgânica sobre as Eleições Gerais, por iniciativa do Presidente da República. A UNITA, Casa CIE, PRS, FNLA, subscreveram uma declaração conjunta, contestam a forma final da lei por não garantir lisura, transparência e verdade eleitoral. As organizações da sociedade civil angolana contestam e questionam o rumo do processo democrático, nomeadamente VOA, 4 de setembro de 2021. A lei foi aprovada a 23 de novembro de 2021. A proposta de revisão da divisão político-administrativa, uma iniciativa também do Presidente da República, questionou-se o momento, a pertinência, os objetivos e metas, bem como o impacto do número de círculos eleitorais. A proposta foi submetida à consulta pública de 17 de agosto a 16 de setembro de 2021. O Presidente João Lourenço autorizou uma despesa de 4 mil milhões de kwanzas para uma ideia considerada extemporânea pelos partidos na oposição e pela sociedade civil. Ponto 5. A substituição do Presidente do Tribunal Constitucional. A aprovação da proposta de revisão constitucional por iniciativa presidencial na Assembleia Nacional segue-se a fiscalização preventiva do Tribunal Constitucional. 11 juízes deliberam sobre esta ação, 7 aprovaram e 4 votaram contra, por considerarem inconstitucional. Contudo, por serem minoria, foram voto vencido, incluindo o juiz-presidente Manuel Aragão, que considerou que se estaria perante um suicídio do Estado Democrático de Direito. E a 12 de agosto de 2021 terá solicitado a jubilação e não a demissão, conforme foi divulgado inicialmente aos mídias.
Ponto 6. A 19 de agosto de 2021, Laurinda Cardoso, membro do Bureau Político do MPLA, toma posse como juíza-presidente do Tribunal Constitucional. Apesar de, no seu discurso de tomada de posse, ter afirmado que o Tribunal Constitucional deve posicionar-se acima das querelas políticas partidárias, não estar ao serviço de interesses específicos de partidos políticos, Laurinda Cardoso negligenciou 8 processos que aguardavam a apreciação do Tribunal Constitucional para priorizar o Acórdão número 700/2021, que anula o 13º Congresso da UNITA, que elege presidente do partido Adalberto da Costa Júnior. Sétimo ponto, o registro eleitoral oficioso decorreu de 23 de setembro de 2021 a março de 2022. Com a expectativa de alcançar mais de 12 milhões de eleitores, para assegurar que todos os cidadãos maiores com a capacidade eleitoral passiva possam atualizar o seu registro eleitoral para exercer o seu direito de voto nas eleições gerais de 2022. Informou-se que o registro eleitoral seria efetuado nos balcões únicos de atendimento criado nas implementações das autarquias locais, com a emissão de um cartão de munícipe mediante a apresentação do cartão de eleitor ou do bilhete de identidade. Levantando dúvidas que nunca foram dissipadas, resultando na morosidade do atendimento e desta a cobertura, a 7 de abril de 2022, o Ministério da Administração e Território revelou ter cerca de 14 milhões de eleitores, mas o titular da pasta, Márcio Lopes, remeteu a divulgação dos dados do registro eleitoral para o momento de entrega do ficheiro informático de cidadão maiores à Comissão Nacional Eleitoral. Na medida em que, nessa altura, nós teríamos eliminado os falecidos e os condenados com penas transitadas em julgados por um tribunal. 8 ponto. Mortos no caderno eleitoral, os serviços disponibilizados para consultar os dados eleitores não funcionam ou não funcionaram. Também para descobrir que no universo de votantes das eleições gerais de 24 de agosto de 2022, mais de 2 milhões estão falecidos. 9 ponto. A pré-campanha eleitoral, meses antes do pleito eleitoral, já se exibia bandeiras no espaço público, contrariando o previsto na lei. A agenda e o discurso político iniciado pelo partido no poder manteve uma tônica eleitoralista desde o início de 2022. As inaugurações foram reservadas para o fim, num périplo pelas províncias com atos governamentais, a festa e comícios aos sábados, fazendo uso desproporcionado dos meios públicos, tudo isso à margem da lei, sobretudo a eleitoral. 10º ponto, a aprovação de novos partidos há 3 meses de eleições gerais, maio de 2022, dois novos partidos formados por dissidentes do maior partido da oposição foram aprovados pelo Tribunal Constitucional. Ainda mantém pendentes processos de aprovação de outros partidos, tendo indeferido a aprovação do partido ou do Prajá Servir Angola. 11º ponto, a aprovação da lei das sondagens e inquérito de opinião. Há cerca de 2 semanas do início da campanha, esta lei visou ampliar o controle pelo Executivo da produção e circulação de informação de interesse público, particularmente as sondagens eleitorais, visando estudar a tendência de voto. Sobre a campanha eleitoral.
Relativamente à campanha eleitoral, para além dos problemas referidos acima, constatamos também, 12º ponto, financiamento público dos partidos. A verba inicialmente prevista era de 44 milhões de kwanzas. Tem que ser para lá. Peço desculpas. Vou começar. Campanha eleitoral. Relativamente à campanha eleitoral, para além dos problemas referidos acima, constatamos também. Ponto 12. Financiamento público dos partidos. A verba inicialmente prevista era de 444 milhões de kwanzas, valor anunciado em meados de julho de 2022, que passaria para 1.112.000 kwanzas, disponibilizados a 15 dias de início da campanha eleitoral, condicionando a visibilidade dos partidos pequenos. Ponto 13. A campanha eleitoral foi marcada pela ausência de debate entre candidatos, pela fraca discussão das ideias ou de propostas de governação, pela divulgação tardia dos manifestos eleitorais e por discursos que se pautaram por acusações, insultos, racismo e megalomania. Ponto 14. Comunicação social pública instrumentalizada. O MUDEI realizou uma monitoria de imprensa para observar a presença dos partidos políticos nos meios estatais e constatou que o tempo, espaço e o conteúdo foi quase exclusivamente dedicado ao Executivo e ao partido que suporta o governo. Concluindo-se que os órgãos de comunicação públicos são canais de propaganda do MPLA. Para resgatar os meios de comunicação públicos, um grupo de cidadãos e cidadãs interpôs uma ação popular junto ao Tribunal Supremo a 28 de julho de 2022. A resposta desta instância foi anunciada a 22 de agosto de 2022, citando como titulares dos interesses em causa os partidos políticos excluídos da arena mediática estatal, condicionando o avanço do processo ao interesse que devia ser manifestado pelas forças partidárias. De resto, o Tribunal Supremo ignorou o interesse e o direito básico de acesso à informação imparcial. De acordo com a ética, a lei... A lei de imprensa, exato, e a deontologia profissional do jornalista. Pouco antes do início da campanha eleitoral, foram feitos investimentos na criação de um novo canal público, TPA Notícias, onde se intensificou a atividade de propaganda. Ponto 15. Observadores eleitorais. 2.000 observadores eleitorais nacionais para 13.338 assembleias de voto, que no final acabaram por se reduzir a 1.300. Entre nacionais e internacionais, o limite estabelecido inviabilizou a participação da maioria das organizações da sociedade civil, impedindo de forma arbitrária a participação de algumas organizações da sociedade civil e de pessoas individuais. Não foi aceita nenhuma das solicitações credenciais para a observação nacional apresentadas à CNE em 3 de maio de 2022 por membros individuais e coletivos do Movimento Cívico MUDEI, embora alguns já tivessem sido observadores em 2017. Ponto 16. A colocação de barreiras à utilização de espaços públicos por parte de organizações da sociedade civil ou de partidos da oposição. Sobre o processo de votação. Ponto 17. Votar com documento caducado. O anúncio foi feito às 12 horas do dia 24 de agosto de 2022, pelo porta-voz da CNE, Lucas Quilombo. Uma exceção que contraria a regra estabelecida e lança dúvidas quanto à real vontade de votantes. Nesse dia, soube-se também que o fecho das assembleias de voto seria às 16 horas e não às 17, como anunciado anteriormente. Ponto 18. Campanha contra
contra o voto sentado na média pública, tendo as forças policiais recorrido a argumentos falaciosos e interpretações erradas da lei, com efeito desmobilizador de potenciais eleitores por receio de violência nos locais de voto. Os números finais apontam para uma abstenção acima de 54% na Lunda Norte e 65% no Cunene. A ameaça do uso da força traduziu-se em detenções ilegais de inúmeros ativistas, nomeadamente no Is, no Muxico, no Lubito, em Luanda, e de intimidações no Quando Cubango, no Bié, no Apo. Ponto 19. Não fixação das atas síntese. Em clara violação ao estipulado na Lei Orgânica sobre as eleições, não houve a fixação de atas em todas as assembleias de voto, como, por exemplo, como é o exemplo a do Consulado de Angola em Lisboa. Além de que, se registaram vários relatos de delegados de lista que denunciaram a resistência dos delegados de lista do MPLA em afixar e outros casos em que os presidentes de assembleia de voto acataram as ordens superiores para não fixação. Ponto 20. A CNE não publicou atas síntese. A comissão não teve até então esta iniciativa que permitirá testar a transparência, fiabilidade dos resultados apresentados e certificar o número de votantes, já que terá sofrido alterações devido à entrada de última hora dos cidadãos com documentos caducados. Ponto 21. A televisão pública de Angola divulga primeiro os resultados. Com base numa sondagem antes da CNE e contra a lei e sem ter ouvido nenhum posicionamento contra esta prática. Ponto 22, contagem recorde. A CNE escrutinou 97,18% dos votos em todo o país e diáspora em 24 horas e levou mais de 48 horas para a contagem dos restantes 2,82%. Os votos na diáspora foram aglutinados sem escrutinar as percentagens de cada partido. Ponto 23. Partidos políticos concorrentes sem informação prévia. A divulgação dos resultados definitivos foi feita não obedecendo a lei, na medida em que os resultados foram apresentados sem notificação prévia dos partidos políticos. A UNITA revelou ter sido excluída do processo de divulgação dos resultados. Ponto 24. Observadores internacionais dão o dito pelo não dito. Jorge Carlos Fonseca chefiou a missão de observadores eleitorais da CPLP, já fora de Angola, revelou que a missão ficou incompleta, que as listas eleitorais continham reconhecidamente muitos mortos, cerca de 2.700.000, acrescentando que a expressão habitual eleições livres, justas e transparentes não consta da declaração preliminar da missão de observação eleitoral da CPLP. Ponto 25. Missões africanas interessadas e críticas. As missões, especialmente as da SADEC, da União Africana, da Região dos Grandes Lagos e da Comissão Econômica dos Estados da África Central, realizaram encontros com diversos atores sociais para se informarem e trocar ideias. Nas suas declarações, denunciaram os desvios dos padrões eleitorais previstos nos instrumentos constitucionais, na Constituição da República de Angola e outras leis. Mencionaram a parcialidade da mídia pública, sinalizaram a interferência do Ministério da Administração do Território na fase do registro eleitoral e destacaram a falta de neutralidade da CNE devido à sua composição partidarizada.
Todos estes factos apontam para a instrumentalização das instituições pelo Partido Estado, que deste modo controlou e feriu profundamente a credibilidade do processo eleitoral angolano, ao permitir o empossamento do presidente da SNE, nas condições antes sumarizadas, fragilizar a Assembleia Nacional com a revisão pontual constitucional, aprovar sozinho a lei orgânica das eleições gerais, permitindo-lhe centralizar a contagem dos votos nacional na sede da CNE, tentar criar uma nova realidade político-administrativa a escassos meses do início do processo eleitoral, instrumentalizar o Tribunal Constitucional, nomeando como presidente um membro do bureau político do partido no poder, introduzir a figura de registro oficioso, organizado de forma ineficaz e ineficiente a partir de uma instituição pensada para a implementação das autarquias, considerar o ficheiro informático de cidadãos maiores pronto sem expurgar mais de 2 milhões de falecidos, condenados e outros casos, conduzir uma campanha de desinformação e de sabotagem da ação de recolha de evidências pela sociedade civil. Esta sucessão de ações são incompatíveis com o Estado democrático e de direito e revelam que não existe separação de poderes conforme previsto na Constituição da República de Angola. As eleições gerais de 2022 foram marcadas por um nível de mobilização cívica nunca antes visto, o que comprova a vitalidade das aspirações democráticas da sociedade angolana, particularmente da juventude. O respeito por essas aspirações implica que as instituições devem desempenhar o seu papel, desafiando a partidarização e afirmando a sua imparcialidade. E isso inclui a CNE publicar os dados desagregados e ser reformada, a imprensa passar por uma reforma profunda, assim como os órgãos de defesa e segurança, particularmente a polícia, mormente os casos registrados de detenção de pessoas por serem da oposição, deveria evoluir para a queixa contra os agentes envolvidos. Por último, a urgente despartidarização das instituições. Luanda, 2 de setembro de 2022, o Movimento Cívico Mudeia. Tu dizes SNE, estás a ler CNE, estás a dizer, tu estás a ler CNE, mas estás a pronunciar SNE. Estamos a vosso dispor agora, a partir de agora, se tiverem perguntas. Acho que o microfone pode rolar a sala. Tens? Não sei se tem que ser com o microfone de banco, tem que ser com o microfone para a transmissão em direto. Tem que ser aquele ali? Sim. Só que aquele, só a transmissão vai ouvir. Pega só neste microfone para te ouvirem no live, já? Pode ser, Israel? Pode ser. Obrigado. Olá, bom dia. Bom dia. Eu tenho uma questão sobre o posicionamento que há uma apresentada no posicionamento da Liga, resultados. Não, está ligado, só que é só para o live. Desculpa lá, já? Depois se alguém quiser complementar. Em primeiro lugar, dizer que é triste que não exista
tão profunda a falta de credibilidade de instituições e inclusive de algumas organizações da sociedade civil, que sabemos os nomes de muitas delas, né? Que tenha que chegar ao ponto de depender de uma observação internacional. Mas eu não acho que a comissão tenha sido proposta para ser exclusivamente constituída por pessoas de fora. Ou seja, não me parece que haja uma exclusão de partes e que seja só os internacionais. Admite-se, nós acho que estaríamos interessados, muito interessados em fazer parte desse. E duvido que, por parte da UNITA, que propõe a Comissão Internacional, nós fôssemos excluídos se nos apresentássemos como parte interessada. Digo eu, a minha interpretação pelo menos é essa. Não acho que seja uma comissão que eles proponham que seja constituída exclusivamente por observadores ou, não sei bem qual é o título, internacionais. Até porque o conceito de internacional inclui envolve. E nós estamos aqui e temos dados e temos tomado uma série de posições ao longo deste período que nos dão realmente condições para podermos ser parceiros credíveis nesse processo. Pega só este microfone, pode ser? Só para te ouvirmos no live do nosso Facebook. Bom dia. Yeah. Posso começar e depois se alguém quiser? Pode. Mas era bom identificarem-se cada um antes. Sim. Qual é o órgão? Paulinho II. É de que órgão? Nenhum. Não. Ok. Ok, Paulina. Nós sentimos um bocadinho pressionados e ameaçados, sobretudo com as detenções que ocorreram nos últimos dias, né, com o aumento o incremento no dia das eleições. Começou na Huila, durante alguns minutos, depois foi reposta a legalidade, mas depois foi Moxico, Uambo, tudo no mesmo dia, e Uíge. Uíge foi onde nós tivemos jovens detidos até ontem. Só ontem os dois últimos jovens foram soltos. E o que nos narravam é que eles estavam detidos por pertencerem a um movimento que era mandatado, não, eles têm que ser detidos. Mas eles têm os termos daqueles de terrorismo, né? Que é um movimento da UNITA, liderado por um reconhecido quase criminoso lá de Beirão, e por isso eles queriam desestabilizar o país. E foi com essa base de fundamento que os jovens do Luís, pelo menos foi que os agentes do SIC lá disseram aos familiares, que esses jovens ficaram detidos esse tempo todo. Os dois últimos tiveram que ser soltos mediante pagamento de caução. E ameaças, o Jaime, não sei se foi um dos que recebeu, mas o Zola, houve muitas mensagens a dar a entender que nós somos facilmente alcançáveis e que podemos desaparecer num estalar de dedos, práticas que já conhecemos há muito tempo. Ainda ontem um jovem de Malanje, o Gildo das Ruas, esqueci-me do sobrenome dele, esse é que é Guilherme Gildo, recebeu uma mensagem nesse teor, mostrando que conheciam todos os BI, o mulher, os filhos, pelo nome, e que sabiam onde morava, esse tipo de coisas, né? Esse tipo de pressão psicológica que pensavam estar revoluta e estar enterrada no passado, mas que continuou e que continua, sobretudo em momentos de tensão como este. Diretamente, eu acho que não houve para nenhum de nós uma pressão. Agora, quanto a pedidos por parte dos partidos políticos, tivemos recentemente, foi anteontem, a FPU, que nos solicitou um encontro e foram ter o nosso espaço de trabalho, a quem nós falamos abertamente como estamos a fazer convosco, mostramos como é que estávamos a proceder a contagem, que tipo de constatações é que tínhamos, e mostramos a abertura para quem quisesse nos visitar e quisesse ouvir. A partir de hoje, não sei se voltará a ser necessário, porque tudo o que poderíamos dizer-lhes a eles, estamos agora a tornar público. Tu querias dizer qualquer coisa? Ainda hoje recebi várias chamadas por meu número dizendo que eu tinha sido raptado. Portanto, também este tipo de falso alarme também temos recebido. Sim, nós recebemos.
sabia que sabia que essa questão de soltos que eu referia aqui, importante dizer que os jovens mesmo foram soltos, mas vão ser julgados. Sim. O processo não está terminado. E estão a ser acusados por violação do direito de voto. Estamos ainda a tentar entender que tipo de legal é este e o que está previsto para podermos contrapor. Mas, de uma forma geral, há um ambiente de intimidação muito grande, e é necessário destacar que nós acompanhamos os jovens, a juventude de uma forma geral, homens e mulheres que estão empenhadas nesse processo democrático. Nós temos estado a acompanhar ele do movimento cívico, as pessoas estão detidas, as pessoas que estão a sofrer intimidações, e vamos continuar a denunciar. Eu acho que é importante também reforçar isso, que a nível da sociedade civil e da comunicação social, nos ajudem também a espalhar essa informação. Porque, quer no Luís, como nas outras províncias, a situação ainda não está resolvida. Conseguimos que os jovens fossem soltos, mas os processos vão continuar e, em muitos casos, as ameaças continuam. E precisamos mesmo de muito suporte, porque a nível do movimento nós fazemos o que podemos. Quanto mais publicarmos, quanto mais publicitarmos, mais segurança podemos garantir, né, dentro do possível, obviamente, né, conhecemos o país que temos, mais segurança podemos garantir para estas pessoas que, no final das contas, estão a colocar em risco a própria vida em prol de uma bola que seja mais democrática e mais justa para todas e para todos. Só queria acrescentar que Benguela, em Benguela também houve detenções particularmente com o mito. E, portanto, todos esses são casos que precisam. Nós precisamos agir em nome da cidadania em Angola. Nós precisamos agir numa perspectiva de que, sem comum, ameaçar todos os nossos estados. Precisamos de ter essa visão. E precisamos ser capazes de perceber que uma das acusações que está feita em relação ao pessoal do Luís é que eles estavam a usar material de simulação das formações, que está perfeitamente identificado como sendo simulação. Portanto, não, aquilo é fabricado. São acusações fabricadas para tentar, não só naquele caso, paralisar, como paralisar os outros em função do medo que se incute. Continuamos, e vale a pena perguntar aqui, no meio disto tudo, quem tem medo de quem? Afinal, somos cidadãos, estamos a usar apenas a nossa capacidade de pensar, a nossa capacidade de agir, e sofremos toda esta pressão, porquê? Metemos medo a quem? É preciso, como sociedade, precisamos pensar nisso. Não vi a tua mão, desculpa, vou olhar a seguir, desculpa lá. Yeah. Se eu estiver errado, certamente eu não fiz isso, mas os dois sondagens que eu mandei, uma altura, a proporção da lei, nós já temos feito 6 sondagens. A pergunta acaba por ser essa: até que os dados são confiáveis e se tanto postos como o lado do movimento, não acaba por ser normal, um movimento seja tido como pró-oposição, pró-oposição. Ok. E a segunda pergunta que deixaste responder a primeira. Queres só que eu responda dos dados? Ok, eu gostava de. Quero dar uma pincelada em tudo, gosto muito deste. Eu acho uma preocupação interessante, porque realmente é uma questão de muitas pessoas, né? Esta conotação de porque é crítico, é anti, é pró outra coisa. Nós somos pró verdade, pró democracia, pró valores. E existe um governo que representa tudo o contrário disso, e portanto é normal que qualquer sociedade civil que se preze seja crítica das tomadas de posições que transtornam a vida dos cidadãos. E
normalmente o alvo vai ser o partido que está no governo desde 75. Mas eu vou deixar os outros defenderem neste caso. Agora, quanto aos números, o máximo que podemos fazer é tentar ser transparentes, coisas que os outros não são. E mostrar como esses dados são tratados e defender. Nós não chegamos aqui com uma posição de ganhou o fulano, né? Não chegamos aqui ganhou o Adalberto porque tem mais de 1000 votos na nossa sondagem. Nós temos noção, sondagem, projeção, nós temos noção de alguma fragilidade que um resultado de uma projeção tão aproximada, os impedimentos que nos coloca a nível. Era preciso ter aqui um estatístico, alguém que mais solidamente pudesse defender. Então, por isso consideramos inconclusivos e por isso remetemos a confrontação dos dados para quem consegue ter as datas todas, quem consegue contá-las todas para a apresentação de um resultado final. Mas o resultado, nós estamos a focar-nos muito nesse resultado da contagem, das datas, não sei o quê, mas o comunicado que nós fizemos aqui revela que todo o processo está viciado. A forma como algumas pessoas ficaram impedidas de votar, e não quer dizer que todas as pessoas ficaram impedidas de votar, fossem votar na oposição ou fossem votar na alternância, não quer dizer isso. Quer dizer simplesmente que, artificialmente, pessoas que gozam do seu direito constitucional foram assaltadas na sua soberania e não puderam exercê-la no dia mais importante que elas têm. E isso devia nos preocupar mais de C41, C42. Então, os resultados vão ser analisados pelo público, porque nós disponibilizamos toda a informação de forma pública. A fiabilidade depende de vocês, não de nós. Quanto ao resto de ser crítico, eu acho que o normal é, se por acaso a oposição agora se tornasse governo, vocês haveriam de ter a hipótese de ver que a sociedade civil deve fiscalizar quem governa. Fiscalizar, e fiscalizar implica que quando se encontra elementos que contrariam o que deveria ser a lei, ou a obediência estrita da lei, ou o que seria benéfico para a sociedade, é nosso papel ser crítico. Portanto, agora é o MPLA, quem vier a seguir, Penjang ou PHA, vai levar connosco também, porque esse é o nosso papel, a sociedade civil é isso. Essa ideia da sociedade civil é importante perceber como sendo exatamente o campo da organização política da cidadania. Interpelando os demais atores dos vários poderes, em nome de dois eixos muito importantes, da solidariedade e do bem comum. E, portanto, essa ação vai continuar quem quer que esteja no poder. É esse o nosso papel. É em nome disso que nós atuamos. Portanto, vão sempre tentar, e essa matéria é uma coisa que acontece muito frequentemente na atualidade, é a necessidade de pôr rótulos nas pessoas. Não é? Mas nós que somos cidadãos a agir em nome do bem comum. E qualquer um de nós tem um histórico que mostra que não é dois. Não é? Então, nós apenas juntamos as histórias e deu essa força. Este movimento já interpôs também uma petição pública, teve 28 mil, mais. Agora já vai em 31. Já vai em 31 mil assinaturas, portanto não são meia dúzia de pessoas, são 31 mil pessoas que reconhecem a importância de credibilizar os resultados através simplesmente da exposição pública e do acesso às fontes que deram origem àqueles números. Esse é um lado. Em relação à questão que colocou das sondagens, eu gostaria de lhe dizer que quando a lei foi aprovada, e essa lei estava a ser cozinhada desde o ano passado, nós lidamos com pesquisa e sabíamos disso, desde o ano passado, ela foi aprovada em 6 de julho. O MUDEI já tinha feito sondagens em fevereiro, março, abril, maio, junho, e tinha feito todo julho. Estava em análise quando a lei foi aprovada. E os dados, a consistência dos dados estava a incomodar, era necessário parar. Para falar em relação à questão da comunicação com a oposição, isso é inevitável no contexto angolano, mas eu acho que o nosso espaço aqui também agora de fala acaba por ser um caso pedagógico para as pessoas que nos estão acompanhando. Acho que é importante trazer isso.
desde que eu me entendo por pessoa em Angola, tratar de direitos humanos inicialmente era colocado como ser contra, ser da oposição, ser da UNITA concretamente, né? Ou seja, desde sempre, e aqui lembro uma célebre frase do falecido presidente, né, que democracia e direitos humanos não enchem a barriga, isso reflete muito aquilo que foi e que tem sido a postura do partido no poder em relação à participação cidadã. E o movimento cívico acaba por ser essa plataforma que reúne várias pessoas indignadíssimas com a materialidade do nosso país, com a perversão das leis, com o incumprimento e com o desrespeito sistemático dos direitos humanos. É um grupo de pessoas que se vai reunir para quê? Para reivindicar aquilo que nós acreditamos que a maioria das pessoas deve fazer. A soberania, o poder originário que pertence ao povo. Eu creio que essas eleições foram muito boas aqui, o movimento mulher ressaltou isso. Em termos de participação, eu creio que foi inigualável, nunca tivemos antes participação da juventude. Mas é necessário reiterar para as pessoas que o poder está nas nossas mãos. Nós é que decidimos quem é que nos vai governar. O país não é de um partido. E o que nós percebemos é que os discursos, mesmo de pessoas intelectuais, vão no sentido de que o país é do partido que está no poder. Então, vamos negociar com eles, vamos pedir por favor, vamos implorar, porque o lugar deles é ali. Não, não. Independentemente de quem esteja no poder, se violarem direitos humanos, se violarem os princípios do Estado Democrático de Direito, nós vamos reivindicar e nós vamos reclamar. E ações que visam desmoralizar, ameaças, indescredibilizar e intimidar, eu sinto muito dizer, mas isso é assim desde 1975. Em 1977 tivemos resultado, Cássio Vitor Mulino estava aí a provar isso, e nós não paramos. Nós não estamos contra as pessoas, ou não queremos distribuir isso ou aquilo. Nós queremos acabar com um sistema que oprime mais de 30 milhões de pessoas, que é o que nós temos hoje em Angola. Então, é importante também nós passarmos essa mensagem para as pessoas. O poder é no voto. Nós temos o direito do voto. E o MUDEI trouxe aqui evidências, não só de atas, não atas, mas de como o processo todo esteve viciado para ter o resultado que teve. Então, nós não podemos fazer as coisas da mesma forma e acreditar que vamos ter resultados diferentes. O que nós constatamos é que houve um conjunto de irregularidades que beneficiou, sim, o MPLA, que é o partido que está no governo hoje. Mas aqui, mais uma vez, reiteramos, a participação cidadã é muito importante. Não é só votar, agora temos que fiscalizar, temos que acompanhar, e nas próximas eleições saiba, acompanhe o processo todo, aliás, o MUDEI teve nesse processo todo desde o início, como vocês vão perceber ou poderão perceber no comunicado de imprensa, exatamente também para instruirmos e ajudarmos e contribuirmos nesse processo de consciencialização das pessoas, de cidadãos e cidadãos angolanos. No fundo, o que estamos a lutar é para que o nosso país seja democrático. Se isso significa tirar o partido que está hoje, vai ser assim, vai sair de forma democrática e o próximo que entrar por um lado inferior muito bem. Se errar, também vamos estar em cima, porque o nosso papel enquanto cidadãos, enquanto cidadãos. Eu queria só dizer uma... Ok, queria só fazer uma correção antes de passar ao governo. Eu não sou um crítico nato do MPLA, eu sou nato no MPLA, porque toda a minha família pertencia, de alguma forma ou de outra, não sendo militante, era uma família que estava dentro do ambiente da elite do MPLA. Eu beneficiei dessa má governação. Eu já estive do lado dos beneficiados, continuo a estar, porque se eu sou hoje uma pessoa com estudos, porque eu estava do lado de quem beneficia das injustiças. Cresci nesse meio. Mas eu sou uma pessoa... tenho ideias próprias. E se essas ideias me metem em conflito com o percurso que eu tenho, e está refletido nas minhas músicas, que ninguém ouve, eu não tenho que ficar agarrado ao prato onde comi, não sei o quê. O que está errado, e intelectualmente, a intelectualidade deve ser vertical em assumir que o lado onde eu nasci não é o lado certo, não é um lado que esteja a fazer as coisas bem feitas. Eu não sou um crítico nato, eu tornei-me crítico porque existe essa pedância, essa soberba, essa arrogância de quem desrespeita aquele que diz governar e essa soberba, para mim, irrita-me e deve ser confrontada, deve ser combatida. Querias falar, não é? Não?
Não, era só para ter um bocadinho. Era só a questão também de pensarmos que há um pouco a ideia de que os libertadores são os donos e que isto é uma espécie de quintal da mãe. Não é? Os libertadores não podem transformar-se em opressores e esperarem que todo mundo fique a bater palmas. Não pode. O país é de todos nós e todos nós temos o dever de, a partir das nossas áreas de intervenção, fazermos tudo o que tiver ao nosso alcance para realmente termos algo que esteja de acordo com aquilo que está no artigo 1 da Constituição de Angola, um Estado democrático e de direito. Ninguém está acima da lei e tudo é definido de maneira democrática. Borralho. Dias antes das eleições, vimos o MPLA apresentar o seu centro de escrutínio paralelo com tecnologias de ponta. Mas até agora não vimos nenhuma publicação dos resultados da contagem paralela para se para as dúvidas também, tá, né, entre em comparação com os dados e contagens da UNITA. Na sua opinião, o que é que impede o MPLA a não divulgar os mesmos resultados paralelos? Outra questão é, acredita numa possível recontagem dos votos? Os resultados, na verdade, são os resultados da CNE. Mas seria interessante se eles disponibilizassem as atas síntese todas que têm em sua posse também, né? Se tivessem então tanta tecnologia de ponta, não deve ser muito difícil colocar na página deles as atas de cada assembleia do país. Seria muito interessante. Mas de certeza que o MPLA não vai contrariar o resultado que, na minha ótica, e acho que na nossa ótica, foi cozinhado para ser aquele. Não sei se alguém quer acrescentar. Se vai haver recontagem? Temos que perguntar a eles. Sim, é isso. Nós fizemos a solicitação, né? Não fizemos só recontagem, fizemos para a transparência e para as atas. Agora, a UNITA deu ontem entrada a um pedido de impugnação do processo eleitoral como um todo. Nem sei se a impugnação fizer sentido, parece fazer, tendo em conta tudo o que nós aqui comunicamos, se adianta sequer fazer uma recontagem. Basta que eles provem que eles têm as atas, basta que eles provem que os números não são iguais ao que a CNE divulgou, que está tudo o caldo entornado, todo o processo. Agora vamos confiar em qual contagem mais. Né? Sim, vai. Desculpa, antes, Israel, acho que ele tinha pedido. Posso só pedir que segures este microfone, se faz favor? Para nós, no nosso live, poder ouvir-te. Sou o Portácio. Yeah. Rádio? Mix FM. Next. Ah, Next. Ok. Podes me dar o microfone? É muito rápido a responder. Nós, na verdade, já tínhamos dito o que é que a FPU foi lá fazer. Foi por solicitação deles, no dia em que nós divulgamos esse encontro, e de facto eles estavam interessados em ver como é que nós estávamos a proceder. Tudo o que nós dissemos foi o que dissemos a vocês agora aqui, como procedemos, as projeções, como é que eram calculadas as bases amostrais. Tudo o que nós tivemos a expor diante de vocês foi o que fizemos há dois dias atrás com eles. Nada de secreto, tanto é que nós divulgamos esse encontro, não fosse depois ele ser usado como arma de arremesso, né, como gostam muito de fazer, já com essas conotações. Portanto, não há nada de secreto. Tudo o que vocês viram aqui foi o que nós conversamos com eles. A outra pergunta, não fomos contactados de forma alguma, nem off, nem on. Gostaríamos que fossem on, porque nós demos entrada a algumas reclamações, tanto no Tribunal Supremo como na CNE, e as coisas são para ser tratadas de forma pública, não em off.
Alguém quer dizer? Não, alguma coisa? Não? Desculpa, antes de ti, o Israel tinha voltado a pedir depois. Israel, desculpa, eu sei que não se ouve nada, mas é só para a coisa, é? Quer dizer, se nós tivermos as atas, aí vamos nos contratar mais pessoas para virem nos ajudar, porque realmente nós temos um contingente pequenino, porque presumíamos, tal como aconteceu, que nós, o nosso acesso a atas ia ser limitado, né? Sobretudo, mesmo havendo engajamento cívico, se as atas não são afixadas, mais difícil ainda fica ter acesso a elas. Mas, havendo essa divulgação, essa publicação, estaremos mais do que dispostos em fazer... participar nessa recontagem de acordo com as atas disponibilizadas. Eu creio que a questão aqui que se coloca é exatamente tornar públicas as fontes que estão na origem das contagens. Quem apresentou contagens está presente as suas fontes. É isso que a nossa petição coloca. Obviamente, já há pouco tínhamos dito que teremos o maior prazer em engajar-nos, em darmos, portanto, continuidade ao nosso trabalho e engajar-nos nesse processo. Mas o essencial é que quem fala em números, quem nos publica, que dê como sempre se faz. O achismo não funciona para nada, muito menos neste caso. Nós precisamos de ter as fontes e as fontes designam-se ata síntese. É isso que tem que ter acesso público. E, inclusive, algumas das perguntas que foram formuladas, a maneira como são, mostram a dificuldade que a gente continua a ter em tratar abertamente as questões que são de interesse público. Nós temos uma cultura que precisamos todos muito trabalhar no sentido de tudo aquilo que é de interesse coletivo, que é de bem comum, tem de ser discutido no público, sem etiquetas, sem rótulos, sem espaços aqui e sem convocatória. Tem de ser espaço de debate, de discussão de ideias. Não podemos esquecer que o movimento civil não está a pedir para que se publiquem os adesivos. A ilegalidade começa quando não publicam as listas, né? Os resultados das atas em cada assembleia de voto. Já começa aí. Porque agora que eu estou a ouvir-nos, soa meio estranho, porque é uma exigência legal. Não é algo que nós inventamos, que saiu da nossa cabeça, que a sociedade civil que só quer contrariar está aqui a fazer barulho. É de lei. O que nós estamos a fazer, já que acredita-se que não se quer cumprir a lei, pelo que se tem demonstrado, é lembrar a estas pessoas, estas instituições, que existe lei, que a lei precisa ser cumprida e que nós estamos atentos ao cumprimento desta lei. Só isso. Ele é que vai fazer a pergunta. Alfarrábio Cojetabundo, membro ligado à ICC. Bem, fruto daquilo que é o exercício do projeto Mudei, gostaria de saber se... Ou seja, para que fosse implementado esse exercício, se já houve, por exemplo, um protótipo a nível dos outros países e se porventura houve, qual é o verdadeiro efeito em países em que já se experimentou, sabendo que a nossa sociedade é uma sociedade ainda meio adormecida e estamos aqui a tentar ver se conseguimos dar mais atividade a essa mesma sociedade? Eu não sei se percebi bem a pergunta. Quer dizer, se este tipo de fiscalização pública aconteceu em vários sítios, né? Muitos países, e só aqui em África temos um monte de exemplos, podemos ir muito recentemente à vizinha Namíbia, com resultados bastante... E a Zâmbia? Desculpa, não era Namíbia, quer dizer, era a Zâmbia. Inclusivamente levaram um voto feito naquilo. Exatamente. Portanto, eu vou dizer, com resultados bastante positivos a nível dessa pressão social sobre os atores políticos que tendem sempre a empurrar a coisa para o seu lado artificialmente, contrariando o que é a expressão da vontade popular.
Feliz ou infelizmente, eu não conheço muito bem a sociedade civil zambiana, mas parece-me a mim que pela força que eles tiveram, já são mais maduros, estão uma sociedade civil mais madura do que a nossa. Nós temos que ir trabalhando os degraus que temos para trabalhar. Nós temos agora em 2022 uma participação como nunca tínhamos visto antes. Portanto, se calhar, não sei se será desta, nós ainda estamos otimistas porque continuamos a trabalhar por causa disso, né? Mas, sim, exemplos não faltam. Eu estava a dizer Namíbia, mas era Zâmbia. Zâmbia, Quénia. Quénia, o Quénia já há muito tempo. Eles criaram inclusive plataformas de contagens paralelas, o Sahid, uma coisa assim, já há 3 pleitos eleitorais atrás. Eles têm sociedades civis já muito mais sofisticadas e mais preparadas para lidar com esse tipo de pressão política militarizada de estados securitários como é o nosso. É só um acrescente, é só que estes processos dão-nos confiança, fortalecem-nos e aproximam-nos, ajudam-nos a identificar-nos como parte da sociedade que luta em nome do bem comum e da solidariedade. E nós saímos sempre reforçados. É a história dos círculos virtuosos da participação cidadã. Portanto, o facto de participar e ter resultados faz com que o próximo passo seja ainda mais forte, mais ambicioso, porque nós percebemos que somos capazes. Então, é essa a grande luta, é vencer o receio, o medo, depois vencer o... Mas seremos capazes. Quando nós conseguimos, nós criamos uma condição, é como se fosse o tal salto da gazela para seguir, né? A seguir, sermos capazes de ir mais longe, porque percebemos que somos capazes. Então, é isso que cada um de nós e os nossos coletivos precisam de reforçar, é este sentimento de nós podemos, quando estamos juntos, nós podemos. Há um ditado africano que diz assim, quando o rebanho se junta, o leão vai dormir com fome. Só para solidificar um bocadinho as minhas ideias, deixa-me só... Só para solidificar um bocadinho as minhas ideias. Não, sim. Mas é uma pergunta ou ideias? Nós estamos aqui para responder perguntas, não para... em função daquilo que eu já perguntei. Okay. Gostaria de saber, por exemplo, se fosse numa percentagem, a nível de confiança, quanto é que vocês dariam a essa sociedade que muito confia em vocês? Não, para já não percebi a pergunta e depois não estamos aqui para estipular probabilidades nem números desse tipo que seriam completamente tirados do chapéu. Não há resposta para essa pergunta, não me parece que seja uma pergunta que careça de resposta. Como eu disse, notamos um incremento muito grande do engajamento da sociedade e isso para nós reconforta-nos. Se é o ideal, ainda não, mas está muito melhor do que foi antes. Agora, se é 90%, se é 50%, se é 40%, queres falar, não é? Até porque o surgimento deste movimento cívico Mudei dá um forte sinal do nosso fortalecimento. Acho que pela primeira vez nós conseguimos juntar forças, talentos, meios, recursos, mobilizar a sociedade, ter vários seguidores na página do Facebook que acreditam no nosso trabalho, que de certa forma também são atores desta transformação. Eu acho que isso é visível e é um ponto de não retorno. Eu acho que a conquista feita agora deve permanecer nos próximos anos como um movimento forte de monitoria e de acompanhamento da execução das políticas públicas. E a sociedade civil certamente já ganhou o seu espaço e a sua voz. Isso não tem retorno. Ok. Tudo? Estamos satisfeitos? Sim. Ok. Pega só a chave neste microfone. Nós estamos com
Alguém quer responder a isso? Alguém quer responder? Espera só o microfone chegar. Fragilizados, nossos fragilizados. Quem são os fragilizados? Nós temos realmente uma sociedade, e este movimento procurou, já foi aqui dito, dar voz e visibilidade a quem não tem, através da sua composição múltipla e através do seu propósito. O que nós temos conseguido, nesse sentido, a melhor forma que nos parece ser de agir neste contexto é, por um lado, elaborar as questões fundamentadas, procurar conhecer o enquadramento legal que o país tem. Há um princípio que diz que lutar contra uma lei injusta é correto. Portanto, aquilo que é identificado como tal. Então, um dos lados do nosso trabalho, como foi aqui mostrado, tem sido esse enquadramento, as oportunidades criadas pela lei e as dificuldades ou os impedimentos que essas leis também nos trazem. E procurar divulgá-los, criando os canais, vários canais, através dos quais se pode dar essa informação. Tem uma componente muito importante do ponto de vista da formação cívica, que foi e certamente continuará a ser, construída a partir de uma ampla rede que cobre o território, que obviamente poderá chegar cada vez mais longe, porque estas questões de democracia, de cidadania, não se esgotam. Podemos sempre ir mais fundo e podemos sempre abranger mais e podemos sempre ser mais inclusivos. Portanto, tem essa componente do quadro legal e do dar a conhecê-lo e identificar os seus pontos de estrangulamento ou de impedimento, a questão da formação, a questão da monitoria de imprensa e a contabilização dos espaços ocupados, identificando a que a imprensa quer paga com os nossos recursos públicos, como é que orienta as suas abordagens. Tivemos agora a contagem no processo eleitoral, que é, digamos, neste momento, o nosso assunto número um. Daqui depende o nosso futuro. Os próximos 5 anos são resultado disso. E nós precisamos dar, e estamos a dar, a nossa contribuição. Estarmos aqui abrindo, apresentando essas posições, é uma forma também, com a vossa ajuda, obviamente, no sentido de fazer chegar mais longe estas contribuições. Digamos, eu penso que o dar a cara, mas o dar a cara de uma maneira consistente. Ninguém apareceu aqui a dizer, eu acho que, não, está fundamentado. Tudo que foi aqui apresentado está fundamentado e pode ser comprovado. Isso ajuda-nos a perceber que se estão a criar outros espaços de debate e de discussão relativamente aos quais a nossa sociedade é órfã, de facto. E nós precisamos ser capazes de os criar. Porque é aí que nós vamos sendo. O juntarmos-nos, o encontro, é uma coisa terrível, tremenda do ponto de vista do resultado, do fortalecimento, da oportunidade de trocar ideias e outras coisas. Então, é isso. O modelo também organizou debates e diálogos de temas vários, de temas que são considerados ou que foram identificados como importantes para a nossa sociedade. Então, são diversas formas, certamente, que os companheiros aqui poderão complementar. Queria só dizer uma coisa. Mas são diversas formas através das quais o modelo está procurando contribuir para fortalecer esse sentimento de que cada um de nós conta mesmo. Eu acho que ele se referia sobretudo ao medo. Desligou. Yeah. Eu queria dizer o seguinte. Antes do movimento cívico MUDEI, cada uma destas pessoas fazia o seu trabalho cívico. Nós não aparecemos do nada. Damos a cara há muitos anos. E o máximo que podemos fazer, enquanto indivíduos e agora enquanto coletivo,
é dar o nosso melhor para ser pedagógicos, para transmitir informação sólida e consolidada, seja por forma de animações, seja por forma de explicar leis, seja por forma, as formas que nós temos, as ferramentas que nós temos ao nosso dispor. Antes já foi música e pancadas na cabeça em manifestações e prisões, é mostrar que o medo tem que ser vencido sem ser por discurso, mas por ações. Agora, nós não podemos entrar nas vossos corações e nas vossas cabeças e tirar-vos o vosso medo, isso depende de vocês. Aquela metáfora da cana de pesca e do peixe, nós não damos o peixe, nós damos a cana de pesca com linha, chumbo, isca, mas quem tem que pescar são vocês. Não podemos ir pescar por vocês também. O medo quem tem de vencer é cada um de nós. O que nós podemos fazer é, em vez de ter discursos de vencer o medo, mostrar que o medo deve ser enfrentado nos olhos. Todos nós temos medo. Ninguém vive sem medo. Mas a diferença está na aceitação de que esse medo deve ser nosso aliado e não nosso adversário. Não nos deve deixar anular. Nós devemos acordar todos os dias a pensar, hoje eu vou enfrentar-te mais uma vez. Porque senão vamos levar muito mais tempo a vencer essas etapas de amadurecimento da sociedade, e o que permite que os arrogantes cresçam e usem o aparelho securitário para nos reduzir a uma insignificância que depois mete os nossos pais a entregarem-se a bebida por frustração, a bater as pessoas lá em casa, porque não têm a coragem de serem eles próprios. Nós não podemos pescar por ninguém. Está aí a cana, o fio, o chumbo e a isca, com anzol. Escolha o medo por dia e enfrente. Olha, para encerrar, eu queria só dizer que nós temos um cidadão que saiu de Benguela a pé e que está a caminho de Luanda a pé, num ato simbólico de protesto contra a falta de transparência eleitoral. Vamos ver se a partir de agora começamos a divulgar diariamente, fazer um diário do percurso dele. Ele ontem chegou a Canjala, hoje já deve ter percorrido mais de 5 km pelo menos. Exatamente. Ele chama-se João Trumba. E nós vamos divulgando nos nossos canais o percurso que ele está a fazer, porque é um simbolismo bonito e a cidadania faz também de simbolismo, sobretudo onde o medo prevalece. Obrigado. Acabamos? Obrigado a todos. Obrigado a todos. Yeah.